sapatinho, ó. Sapatinho novo. Não, não. De pneu. Que foi? Hã? Ó, eu poderia estar na minha casa tomando uma coca gelada, assistindo o Globo Espetacular, vendo a notícia do Bolsonaro. Ah, não. Vim nesse inferno fazer o que aqui no meio do mato, Carlão? Que é isso? Maldita hora que chamou nós, velho.